pancadaria comeu solta, se alastrou pelos bairros vizinhos ao Engenhão e foi uma coisa lamentável mesmo. Não só ali no Engenhão, viu? Em outros pontos daqui do Rio, nós temos imagens exclusivas de como foi noite adentro com a violência. Você definiu bem, é lamentável de fato. A PM foi obrigada a intervir na briga e impedir novas confusões em toda a cidade. Gente, uma mulher, acreditem, uma mulher foi agredida por vários torcedores. Olha só. Viaturas do batalhão de choque da PM são chamadas para reforçar o policiamento em Del Castillo, zona norte do Rio. No local, policiais encontram torcedores do Vasco exaltados e são obrigados a agir. Começa o confronto. Devidamente aqui posicionado, devido a esse clima de muito medo. Por isso, os homens aqui, todos posicionados, porque a torcida está do lado de lá e agora a polícia aqui. Cerca de 100 policiais usam balas de borracha e gás lacrimogêneo. Os torcedores fogem em direção ao Morro do Urubu. Só então a situação fica controlada. O Flamengo e Vasco é isso aí, o Jeb tá aí pra isso aí. O tumulto começou depois que os vascaínos se recusaram a ir embora. Polícia tendo que intervir para evitar qualquer tipo de confusão. Essa porta aí. Tensão também em Pilares, ainda na Zona Norte. Ânimos exaltados. Você vai estar fumando casquinha? Bastou um comentário para começar a briga. Perdeu, vice! Irritados, torcedores do Vasco atiram uma lata de cerveja e partem para cima. As duas mulheres começam a se agredir. Polícia tendo que intervir, separando as duas. Quando a confusão parecia ter terminado, 20 metros adiante, a violência recomeça. O resultado da agressão foi apenas um corte na boca e um olho dolorido devido a um soco. Diante do trauma, resta apenas a revolta. Ninguém sabe se comportar como deve. Eu acho que tinha que acabar o futebol. Dessa forma, que a gente não tem direito de expressar aquilo que a gente quer.